mas não chega. Encosta o revólver no guarda. Assim. Assalto, mão pra cima. É um assalto, mão pra cima. Apreciamos esse tipo de defesa. Pá, tum, pim, pum, pum. Isso. Não é isso? Tira e coloca o revólver nas costas. Assim. Um assalto, mão pra cima. Pá, né? Pum, pum, pim, pum. Revólver para o lado. De preferência para o lado dele. Tirando o revólver. Pum. Nele. Esse treinamento é a defesa pessoal. É, eles vão ser vigilantes, bancários. Então vamos ter que defender contra assaltantes de banco. E assaltantes de banco são um pessoal treinado. De uma maneira ou outra, eles conhecem alguma coisa técnica de briga. Né? São marginais. Então, os vigilantes têm que conhecer de defesa, como fazem o treinamento de tiro e outros conhecimentos de segurança. Noite de 21 de setembro de 1977. Barra Funda, centro de São Paulo. Numa briga entre nordestinos num bar de esquina, um guarda de segurança, também nordestino, dispara várias vezes seu revólver, ferindo duas pessoas e matando uma terceira. O morto, José Antônio de Moura, o Pelezinho, 24 anos, nascido no Rio Grande do Norte, tinha vindo tentar a vida em São Paulo. O criminoso, José Joaquim de Santana, 26 anos, pernambucano, preso em flagrante, tinha vindo tentar a vida em São Paulo. Nós deixamos o rádio aqui, estava eu e Aparecida, nós deixamos o rádio aqui, esquecemos, voltamos para casa. Na hora que voltamos para casa, ela deu o fim do rádio. Aí voltamos para cá. Aí tinha o guarda no turno, o vigia, que falou que foi o China que pegou. Tudo bem. Ela voltou para pegar com o China. O China falou que ia ouvir o jogo até o fim e que se não deixasse com ele, que ele ia dar umas pauladas nela. Aí ele saiu para fora. O vigia da Light aí pegou, falou assim, ó, entrega o radinho pra mocinha lá que nós tá bebendo, nós somos tudo colegas. Eu sei que era que eu vim encrenca, juntou ele e vigia. O vigia falou, não, se for por causa de 100 cruzeiros eu dou. Porque ele intimou que ele só ia devolver o rádio se desse 100 cruzeiros pra ele. Aí o vigia falou, não, eu dou os 100 cruzeiros. É da menina o rádio? Então dá o rádio pra menina que eu dou os 100 cruzeiros. Aí começou a discussão entre os dois. Aí foi em cima do outro, quando mandou dois tiros nele. Um aqui, o outro pegou na perna da mão, o outro pegou na mão. Três tiros. Mas por que o guarda mais queria brigar com ele? Por causa do rádio. Por causa do rádio, porque o China pôs ele na confusão. Ele combatiu, saiu fora. E depois eu voltei pra cá, a hora que eu vi, ele tava do outro lado dando tiro. Aí foi aí que eu me meti. Eu recebi duas aqui e uma aqui. Essa aqui foi só as mãos, essa aqui pegou. Foi isso aí que aconteceu. Aí sei que o rapaz falou assim, ah, rapaz, deixa isso pra lá, rapaz, falando com o China, né? Tipo, ah, isso aí é um trouxa, né? Aí você chegou e falei assim, ah, vamos embora. Quando eu cheguei aqui em frente, tio, até que tem aí, aí eu olho assim atrás, assim, aí eu vejo o cara tirar o revólver dentro, tava vigilante. Aí desde que o vigilante tinha atravessado a rua, tava do outro lado. Aí de lá ele já puxa o revólver, eu cheguei falando assim, pô, ninguém tem nada com isso, pô, desculpa. Ninguém tem nada com isso, que já vai atirar na gente, né? O cara também não contou nada, né? O primeiro tiro, não sei se foi. Quando eu fui assim, ele pegou aqui e saiu aqui do chocolate. Isso aqui é uma casa de couro, né? E o menino aí vendo notas, né? Quando eu comprei já lá isso aqui, os meninos aí já moravam, muitos deles aqui. Esses quatro foi eu que fiz para poder cobrir a despesa de aluguel, entendeu? Então eles chegam no norte, ficam aqui, encontram um colega, tem três, quatro, às vezes mora oito, no quatro, cinco, seis. Para eles poderem pagar o aluguel, né? Eles pagam o aluguel relativamente de acordo com o que eu tenho. Né? O resto é aquela base de sempre. Todos eles têm família.
maioria são casados, deixa a mulher, o filho, vem aventurar tudo. Manda o seu dinheirinho todo mês pra lá. Tem outro que lá mesmo manda 1.500 por mês. Eu sou do de Veracruz. Me conta por que você veio pra aqui, o que você deixou lá? Eu? Deixei a família. Mulher? É. Tem filho também? Tem, senhor. Quantos filhos? Tem 6. Por que você deixou a família lá? Eu deixei por causa de eu vim pra aqui, que era lugar de mais vantagem pra se ganhar o dinheiro, sabe? Aí eu vim até aqui. E tô até gostando daqui, de São Paulo. O senhor manda o dinheiro pra lá? Mando. Tô mandando 1,5 milhão por mês. E fica difícil essa situação separada assim? Ah, fica difícil. Devido ao local de se morar, que é muito caro. Dá pra trazer a família? É, não dá. Dentro estava tudo aqui, né? Você não pensa em voltar pra cá com a família? Ah, pra cá? Você não pensa em voltar? Sim, pra lá eu penso, mas que justamente em janeiro eu fui e cheguei lá, não deu pra ficar. Porque pra eu ficar aí não dá pra eu me manter, tornei a voltar pra cá. Até de vez fazer família, não deu pra eu colocar a família aqui ainda. Aí eu estou sem a família aqui. Mas se desse, eu estava com a família aqui. Como é que o Zé Antônio Moura era, hein? Morando com você? Ele era calmo? Como é que era? É, eu não brincava com ninguém, não. Eu era caladinho. Ninguém. Ele era todo padrão. Tinha negócio de brigar, não. Vocês morando juntos assim nunca dá problema? Não. Ele fazia um fã dele que estava aqui. Todo mundo aqui gostava dele. E eu mesmo cheguei logo, eu estou com 4 meses só aqui. Também gostava muito dele, que eu não... Cheguei aqui, vim morar mais ele. Gostava muito, bastante dele. Ele era pintor? Era. Ele era um cara legal. Todo mundo sentiu. Todo mundo da pensão sentiu. Eu estava acordado, estava no quarto, e escutei 3 tiros. Pá! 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 Eu que era um negócio preciso sobre o jogo. Aí um rapazinho daqui correu no meu quarto e me avisou. Cardoso, atiraram um colega teu agora. Quem foi? Ele, o neguinho, o Pelézinho. Eu levanto ligeiramente, vesti a roupa e corri pra lá, cheguei lá, ele já tava acabando de morrer. Já tava quieto. Aí eu levantei ele no lugar assim, ele só fez respirar um pouquinho, frio. Eu vim, deixei ele lá e vim chamar eles aqui. Eu vim lá de Natal, porque lá não tava dando, sabe? Não trabalhava assim, mas ainda era muito pouco, entende? E daí o cara trabalhava uma semana pra ganhar 60 cruzeiros. Eu falei, então não dá, né? Fiquei, falei com meu pai que vim embora aqui pra São Paulo. Tem vontade de voltar ou quer ficar em São Paulo? Pra nós. Eu não sei, eu tô gostando bastante daqui. Ah, porque aqui as coisas facilitam mais do que lá, né? Não, tudo aqui pra mim é facilitado, viu? Sobre o ganho e tudo, né? Ele não preocupava em nada, ele não gostava que eu
Aí saiu lá de fora pra conversar com o vizinho e tal, sempre, né, pra evitar aborrecimento e tal, né? Sempre falar que a gente não tinha muita próxima amizade. Nunca queria que eu estivesse muito em casa de ninguém, nem lá de fora, batendo papo e tal, sempre dentro de casa. E chegava, deitava aí, nessa cama, eu preparava a comida dele, e o último me levantava lá às 4 horas, 3 horas. Aí quando dava 4h30, 5 horas, eu chamava ele, se levantava, às vezes tomava banho, às vezes não tomava. Aí ele na mesa, almoçava, ficava um pouco assim brincando com a criança, que ele gosta muito desse menino. Não dá 5 horas, ele tinha que ter 6 horas, que é quando ele ia saindo, pegar um líquido aí, e sabe com cada criança, né, que o amor dele é essa criança. Não era uma pessoa, nunca me bateu, não. Aliás, eu amo bastante ele, né, porque o modo ele me trata. Ele me trata muito bem. Aí depois você tava rádio? É, tio. Como é que ele aprendeu a trabalhar com rádio? Estudando lá no Recife. Ele vai dar ideia. E por que ele não trabalha aqui com rádio, São Paulo? Ele não trabalha com isso porque realmente falta o teste. O tal teste grande, tem um aí, mas é pequenininho. Não dá para ele acusar os defeitos da televisão, nem esse defeito do rádio, não dá, né? Vê que esse teste grande gastam. É 1.800.000. Ele sempre falava para mim. No dia eu tinha tanta vontade de comprar, eu comprei a prestação. Ele fazia, mas ele não vende luz da prestação. Só 20.800.000 assim a moeda. E não dava para tirar. Eu recebia, mas não dava. 2 milhões, nem bem pouco, não dava para tirar. Com dinheiro tudo assim para comprar. Porque a gente paga muito. Paga casinha, paga luz, paga água. Paga vida, faz a feirazinha. Você sabe, somente dia bem. Dinheiro. Começa a última fila, uma coisa mesmo. Só dia 10. Dia 10 aquela mixaria, então, fazia aquela feira. Acabou, né? Tira ali para o outro dia 10. Toda vez acabava. E não recebia no dia 10, era 13, 14, que essa firma atrasa muito pagamento. Essa que ele era vestida? Essa que ele era vestida. Atrasa, atrasa. A empresa mudou alguma coisa, senhora? Até aqui não, senhor. Tá! E aqui? Vem! Como é que está a situação agora, senhora? Está bastante difícil. Muito difícil. Meu presidente, essa vizinha aí, ela me conforma muito. Está muito difícil, que eu sou teu Deus e ele, não tenho mãe, não tenho pai, não tenho ninguém. Muito difícil mesmo. Essa criança no braço, tenho dor de dar essa criança para os outros. Não posso deixar nem na casa de uma pessoa, enquanto eu vou ali, eu não gosto de deixar. Porque a criança chora, mas a mamãe e tal. Eu tenho dor da criança. Isso é muito difícil mesmo. Eu não tenho ninguém, nem aqui, nem no Recife, nem aqui no São Paulo. Só tenho Deus e aquela criatura por mim, mais ninguém. Então... Abaixo que ele passava da hora de chegar, que eu ia logo atrás, como se deu. Eu fui logo atrás dele. Ele me faz muita falta. Falta como se fosse uma mãe e um pai meu. Você que é China? Não, eu... Me chamo de China, mas meu nome mesmo é Ali. É irmão de quem? Ali do Nonato Jorge. Como é que aconteceu? A história do bar ali. O que aconteceu foi o seguinte. Eu estava no bar, o guarda estava no bar, as meninas que moram aqui, essa postinha aí, estava no bar. Então, ela estava com o rádio e esqueceu do rádio. Eu trouxe o rádio para casa. Eu chegando aqui, elas não estavam. Aí, fiquei aqui com o rádio, escutando o jogo. Aí ela lembrou, volta lá no bar, pergunta quem pegou o rádio. Aí o guarda falou, disse que pegou foi China. Que pegou foi China. E tudo que ela pergunta foi China. Aí a menina vem aqui. Nós chegou, bateu aqui na porta, eu falei pra ela, e aconteceu o seguinte, eu agora estou ouvindo o jogo. Eu não vou lhe entregar agora, eu vou entregar às 11 horas, depois terminar o jogo. Tudo bem. Minha amiga, fique mais bela com o creme Fix Bel. Vamos à pergunta então. A carne fresca voltou a ser vendida nos açougues, mas com um aumento de até 60% sobre o preço.
preço da carne congelada, não é? Então perguntamos a você, com essa diferença de preço, você prefere comprar a carne fresca ou a carne congelada? Responda fresca e mais cara, ou então congelada e mais barata. Responda telefonando até as 10h30 para 8251222 e você pode ganhar um dos 5 LPs do Jair Rodrigues. Previsões para você que é de touro de 21 de abril a 20 de maio. Enfrente com muita tranquilidade os problemas que possam surgir em seu setor de trabalho no dia de hoje. É provável até que você sofra injustiças, mas em breve serão reparadas. Eu estava sentado nessa cadeira, eu estava sentado aqui, a Paraíba sentada lá, a outra coleguinha dela sentada lá e o outro sainha estava lá. Quando chegou os dois caras, chegaram aí, porque duas cachaças aí, não sei se pagaram ou se não pagaram. Aí já falaram, nós estávamos trocando ideia aqui, então ele falou, se mexer com esse rapaz aí, vai mexer comigo também. Aí já chega para o guarda, já pega no braço do guarda, já chega junto aí fora. Aí trocaram os dois murros. Depois que ele joga os dois murros aí, o guarda não aguentou. Agiu os dois na mão. Não aguentou, agiu os dois na mão. Aí saiu fora, puxou o revólver e atirou. Só foi. Quem estava onde? O guarda estava onde? O guarda estava aqui dentro. E aqui fora, ele atirou aqui de fora, onde? Ele atirou do meio da rua. Atirou do meio da rua. E onde é que o rapaz caiu, baleado? Lá. A moça onde estava? A moça era... estava vizinha também. Ah, tá. Onde é que ela ficou? Daqui, da hora que ela saiu baleada, ela foi direto para o corpo. Você ficou onde? Aqui. Meu nome é Regina Andrade e estou representando o personagem da Cida. A Cida, ela veio pro bar com a Vera e estava estudando o jogo do Corinthians. Ficaram aqui um tempo, depois os dois saíram e esqueceram o rádio aqui. Então o China pegou o rádio. O China teria liberdade suficiente para pegar o rádio da Cida e levar? Não, eu acho que não. Eu acho que teria, pelo seguinte, pelo simples fato deles morarem no mesmo lugar, praticamente, sabe? Eu acho que teria tanto que, segundo o que eu sei, ele ficou de devolver o rádio para a mãe dela às 11 horas e devolveu. Mas eu fiquei sabendo assim, que ele pegou o rádio e ficou como se tivesse roubado. Ela foi lá pedir para ele, sabe, a gente devolver, então acho que... Não, Tio China. Rapaz, documentário, ele é de certa forma um pouco vilão, né? Como é que você tá vendo ele? O cara é maravilhoso, porque é um cara que mexe em terra, mexe em gado, sabe? Ele é boiadeiro, pô, sabe? Então é um cara que vem assim... de uma estrutura assim, de uma família muito simples, sabe? E chegou aqui em São Paulo e encontrou esse mundo todo. Então ele fala assim, eu procuro viver. Todo mundo, quando precisa de alguma coisa, chega no China e fala, o China quer o meu galho e tal. E o China tá ali pronto para fazer qualquer coisa. Meu nome é Amélia Gonçalves, vou fazer o personagem da Vera. É, meu nome é Eduardo Zá. Eu tô representando o Pelé, o rapaz que morreu. Ele nasceu em Natal. Vem para São Paulo. Ele tinha uma rincha desse Zé Joaquim, que foi o soldado de guarda do turno que baleou, que houve aqui quando existia um bilhar aqui ao lado. O Pelé estava brincando com o Zé Joaquim nessa hora? Zé Joaquim? Eu acho que o Pelé realmente, ele voltou do jogo do Corinthians depois de ter tomado algumas coisas assim, e ele estava afim realmente de dar um pau nesse vigilante aí, Zé Joaquim. Ah, ué. Pô, eu sou Manfredo Bahia, vou fazer o russo. O que ele me falou foi o seguinte, que ele não tinha bebido absolutamente nada, vieram beber pela primeira vez aqui. Nesse bar, estava havendo uma discussão entre duas pessoas, que uma era o China, era amigo do Pelézinho. Não era amigo do Russo, não era meu amigo, percebe? Era amigo do Pelézinho, com um vigilante que trabalha aí na frente. Tá, foi uma desforra.
Eu acho que não. O Pelézinho se envolveu de graça. Ele estava afim de exatamente pegar o guarda. E quem entrou, veja bem, de gaiato, ou seja, de inocente útil, foi o China, que estava discutindo por um problema do rádio, que o Pelézinho não estava nem aí. Sabe, ele falou, vamos acabar com esse papo, porque não sei o que lá. E aí que começou a confusão. Meu nome é Francis Antunes e eu vou representar o personagem do Vigia, o José Joaquim Santana, que é um cara que sai do Nordeste, vem tentar a vida aqui numa cidade grande, como todo mundo. É, 90%, praticamente 80% da população brasileira faz, de uma faixa salarial bastante baixa, vai encontrar o quê? Dificuldades, como José Joaquim Santana encontrou. Correto? O camarada que fez até curso de detetive, esses cursos ridículos que tem por aí, tem um diploma na parede do barraco dele, lá em Carapicuíba. Correto? É, outro curso que ele tinha concluído era o curso de técnico de rádio e televisão. Podia exercer? Não. Por que que não? Falta de condições financeiras para quê? Para comprar um aparelho que daria condições de ele trabalhar. Então ele tinha que pegar qualquer coisa que aparecesse na frente dele. Pegou. Vigia. Porque veja você, vem um cara, como você diz, um nordestino, inculto, sem saber do que se passa, de repente se vê armado. Armado por uma civilização que ele desconhece. Por um meio que ele não sabe controlar. Entendeu? Resultado. Um cara desse, bicho, diante do menor, da menor ameaça para ele, ele sacou do arma e atirou a esmo. Ele feriu pessoas. Ele se defendeu atirando. Só isso, que ele tinha uma arma na mão. E duvido que o senhor, como ser humano, com qualquer um, o senhor tem dois dando soco no senhor, o senhor tem uma arma, o senhor não vai atirar. Ele fez. Ah, que mentira, o quê? Papa, mas o Russo me disse que os caras bebiam tranquilamente aqui. Que conversa! Ele, como vigia, ele se autodefendeu pessoalmente só. E ao início de mais uma edição de notícias da Globo São Paulo, Gil Gomes lhes diz. Bom dia. E aquela vontade repentina que deu em José Joaquim de Santana de tomar a cerveja, e aquela vontade que de repente José sentiu modificou integralmente a sua vida. O tomar uma cerveja para ele era algo assim de muito extravagante. Não estava em seus planos quando ele entrou no trabalho. Mas de repente deu vontade, afinal de contas era uma noite bonita. Era uma noite em que muita gente se locomovia de um lado para outro. Afinal de contas, o Corinthians havia jogado, e quando o Corinthians joga, a movimentação à noite é sempre maior. Por isso mesmo ele sai da subestação da Light, atravessa a rua e entra no Bar e Lanches Ponta Delgada. Ali ele, entre outras pessoas, estão. Entre essas pessoas, Maria Aparecida, a moça do radinho. Maria Aparecida tem um radinho na mão, radinho que serviu para que as pessoas que estavam no interior do bar ouvissem a partida Corinthians e Guarani. Corinthians, mais uma vez, decepciona. Guarani 1 para o Guarani 0.
para o Corinthians da Forlinha. Alô? Deixa eu ver, deixa eu ver. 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 Falar alguma coisa, né, Sotil? Você fez coisa errada aqui. Tinha que comunicar, não é verdade? Então. Corinthians ganhou, cara! Ganhou! Então tá bom, né, rapaz? Dá. Dá um copo aí, copo! Copo! É. Vê um copo pro China. Ah! Eu quero meu rádio, tá? Mas eu entendo pra tua mãe. Não entregou não, fui lá na sua casa. Vai entregar, pô! Não entregou não, quero ver seu dinheiro, se não sabe. Ele roubou o rádio. Eu sei. Eu não roubei nada. Que roubou o quê? Me abusou da propriedade do senhor. Ei, fala com a tua mãe, vai lá, vai lá. Vai lá do chá. Ah, sem papo. Eu não sei papo, ela já chega lá e entreguei o rádio. Eu tô achando que ele roubou o radinho. Esse cara levou o radinho embora, roubou o radinho. Bem, China, como é que tá? Você é um legal. Roubou o radinho. Conhece o cara da onde? Pedro Duro. Pra polícia, rapaz. Polícia da área. Ah, vamos ver. Pegou o radinho. Que gravado. Ele é polícia. É, polícia. Trabalhou. Tá me distraindo. Tá me distraindo. Ah, qual é? Tá me distraindo. Eu sou polícia. O que fazer? José Joaquim de Santana não estava preparado psicologicamente para uma situação dessas. Por isso mesmo, quando os elementos se aproximaram mais e mais, sem saber o que fazer, de repente ele perde totalmente a consciência, a noção das coisas, e o homem até então calmo, tranquilo, sossegado, que estava naquele bar, única e exclusivamente para sua cerveja, que nunca havia dado um tiro na vida, descarrega pela primeira vez o revólver. Você evadiu, nós pegamos.
casa de detenção. José Joaquim de Santana? A música é essa agora. Hã? José Joaquim de Santana, o que aconteceu no bar lá na Ilha da Grécia, hein? É, foi agredida, né? Desde 2000 agredida, né? Eu tive que me defender, né? Ele bateu em mim, então tive que atirar nos caras. Você estava no bar há muito tempo já? Não, não. Ele já ia saindo. Aí outro rapaz de mim agrediu os dois. Você já tinha usado arma, né? Nunca. Primeira vez peguei em ar. Aí como é que apareceu essa de vigilante? Algum colega? Não, não. Lá na Barra Funda eu fui passando lá, então o rapaz me chamou, né? Pagava bem, fiz diversos planos, pagava bem, ganhava tanto, dava pra fazer bem, então eu fui, né? Quanto é que você ganhava por mês no trabalho? 1.443. E isso dava pra sustentar a família? Não dá não, que passava fome, né? Passava muita vez, passei fome ali. Quando eu entrei logo, eu ganhava 920 cruzeiros. Pagava 350 conto de casa, passava necessidade. Como agora mesmo, a mulher dele tá passando, né? São Paulo é só ilusão, né? Lá fora o pessoal diz que São Paulo é boa, terra boa, tudo, os pessoal são bons, né? A gente encontra alguns, né? Conta, não são todos, né? Mas muitos só querem ver mesmo a miséria do outro, né? Se eu sair? Bom, esse juiz, meu bem só vê, eu tenho que trabalhar, né? Trabalhar e viver, né? Viver que vivia trabalhando. A gente sem trabalhar não pode viver, né? Será que dá pra você melhorar a sua vida em São Paulo? Não dá, porque é difícil a gente melhorar tudo, né? Não tem emprego pra melhorar a vida. É viver assim mesmo, do jeito que Deus quer, né? Trabalha aqui, passa fome e... Eu não tenho aqui, só quem ganha bem é quem é bem estudado, né? Aqui, a gente que não tem estudo não ganha bem, só ganha pouquinho. Pouquinho tem que suportar muitas coisas na vida, né? Trabalhar de novo. Viver a minha vida que vivia. Só que não vou mais partir dessa de vigilante que não dá, viu? Mas nunca na minha vida. Sair pra rua, se não tiver emprego, vou pedir esmola, mas não vou ter esse emprego aqui. Quando a gente acontece um caso desse, despreza a gente aqui, ó. Quer nem saber. Quem despreza? A companhia, não estou sabendo de nada, não vieram saber de nada. E... minha mulher estive lá, parece que eles vão dar com a minha conta lá, vão fazer tudinho pra ela receber. Mas não dão assistência nenhuma. Até aqui não tem nada, né? Nem advogado. Posso ter advogado? E a companhia não vai dar advogado? Não me chamaram, não me falaram nada. Emprego aqui em São Paulo, não queria ver emprego, patrão, numa hora dessa, né? Na hora que a gente tá em apuro, que a gente cometeu um erro. Na hora dessa que ele deve livrar a gente, mas cadê? Acaba de condenar a gente.
vigilante... Porque ele ganha livre. Né? Aqui ele trabalha 8 horas. Ele não toma sol, não toma poeira, não cai pedra na cabeça. Né? Não tem feitura atrás. Isso é até disciplinado, isso é até instrução. Luta, cara, tem defesa pessoal, não paga um centavo. Tudo isso aqui é um lugar de graça. E não exige nenhum preparo anterior dele. Não, anterior, automaticamente não podemos exigir, né? Eu, nós preparamos o homem. A firma prepara, ela tem setor, treinamento prático para isso, ela prepara o homem para que brute como for. Não há problema algum. Nós aqui preparamos, temos oficiais da Polícia Militar, temos o Exército, certo? Tem casos de cara que vem da zona rural e vai ser vigilante? Ah, tem. Muitos. Nós temos bastantes, viu? Elemento que só apanhou o café na vida dele, né? Outro bateu feijão, presta vida, outro era boiadeiro. Hoje é vigilante. Que é o seguinte, porque o imigrante aqui tem sempre mais frequência, né? E nós temos aqui o homem que vem de Minas, vem da Bahia, vem do Rio, vem do Amazonas, toda a cidade do Brasil. Então ele torna-se mais fácil. Muitos deles já vêm de lá também sabendo que a saída existe. Mas, por exemplo, a nossa firma tem quase 2 territórios nacional. E daí, essa é a razão de nós trabalharmos, a boca do Brasil, né? Ele, quando chegou aqui, chegou muito emocionado. Chorava, porque ele dizia que tinha 4 filhos e não sabia como é que ia viver a família dele lá fora. A gente dizia para ele, não, tenha calma, porque não precisa a pessoa ficar nervosa, porque logo, logo as autoridades tomam conhecimento e socorre lá a sua família, e logo, logo a família sua vem visitar você aqui. Ah, mas como é que eu faço? Como é que eu faço minha família descobrir que eu estou aqui? Então ele deu uma sorte que domingo a família dele já veio aí, né? E eu só reclamava isso, sobre... Outro problema, não sei explicar. Aqui dentro? Foi ali a coletividade, não vê? Tem um é um ladrão assaltante, outro pode ser chupador, outro pode ser matador. Coletividade é tudo igual. Não importa o que o ser humano fez lá fora. Aqui dentro são todos iguais. Os de calça azul, tudo com a mesma comida, tudo com a mesma forma de igual. Falta aí, que na vida dele vai se complicar. O cara é casado com filhos, já está complicando. A mulher dele veio aí, acho que não tinha nem nada para comer. Tem que ter uma assistência social para ver se as filhas estão fazendo fome. Mas quanto a vida dele para frente, é um ex-marginal. Ser aqui dentro é marginal. Eu garanto pra você que ele não vai arrumar emprego quando sair daqui. Quem é que vai dar emprego? O senhor teria coragem de dar emprego pra ele?